matando esses dois frangos. Vou te explicando que hoje vai virar meu rango. Menor, te chamei pra dupla e eu não sou escroto. Mas vai começar da hora espancando o cachorro morto. Agora eu te mostro que aqui é na linha. Nesse beat, então eu te mostro que você é tão ruim. Então eu te mostro que você vai perder. Eu e o Tavinho com 8 anos somos melhor do que você.